fazendo bolo. Tá fazendo bolo. Ela tá saindo aqui, ó. Ela tá fazendo... Olha, tá fazendo isso. Essa... Peraí, a vovó não tá. Querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva a vovó! O meu bolo. Ele passou a semana inteira falando: mamãe, você vai fazer o bolo da vovó? Aí eu falei assim: vou fazer o bolo da vovó. Aí eu